Convidamos para o uso da palavra o presidente do Conselho Curador da FEBAV, senhor José Carlos Liberato. Autoridades já citadas, professores, alunos, senhoras e senhores. Como presidente do Conselho Curador da FEBAV, gostaria neste momento de compartilhar com toda a direção, coordenadores, professores, alunos, desta imensa alegria, felicidade pela construção e instalação do Centro Universitário Unibav. É o início de uma trajetória que se torna indispensável toda ação educativa do Centro Universitário Unibav, integrado a um processo suficientemente comunitário, de tal modo que eleve o nível de consciência das classes populares de nossas lideranças, na luta por mudanças e transformações de nossa sociedade por meio da educação. Na última quinta-feira, recebi a visita do presidente do Conselho Curador da FEBAV, do presidente do Conselho de Administração da FEBAV, Celso Oliveira Souza, juntamente com o Jair Wagner e o Antônio João Tavares, com a finalidade de fazer lembrar do compromisso de hoje, informar que eu, como presidente do Conselho Curador, iria me manifestar. E aí, o que dizer para uma plateia tão seleta? Honrosamente aceitei o convite e pensei, o que dizer? Fui então que me inspirei, baseado nas conversas que ao longo de minha vida tenho dito àquelas pessoas que não conhecem Orleans, aonde fica, como é. E aí comecei a falar, é a maior cidade em extensão territorial do sul de Santa Catarina, é a cidade das colinas, a cidade da cultura, do Museu Ar Livre, da Academia Orleanense de Letras, das esculturas do Paredão, de agricultores fortes e determinados, dos empresários do comércio e da indústria arrojada, e ultimamente das nossas faculdades, Centro de Educação Superior e agora mais uma, o Unibav. A nossa universidade, cujo papel é com a formação do cidadão consciente e participativo. Logo, há de se buscar para a nossa instituição uma nova dinâmica, que estimule a prática cooperativa entre todos os educadores com a nova visão dos métodos de trabalho. Somente a compreensão dessa dimensão da tarefa educativa da FEBAV e Unibav em diversos graus poderá induzir a sociedade local e regional e aos líderes políticos a compreender o lugar importante que foi reservado para a Unibav no contexto socioeducacional no município e na região. Temos que voltar ao passado para que pudéssemos ter resposta a todos esses adjetivos, títulos, qualidades que fazemos pensar que Deus foi tão bondoso com a cidade de Orleans. Eis que temos a provável resposta. Fomos colonizados por italianos, alemães, poloneses, afrodescendentes. Tivemos a presença da família real, Dom Pedro de Orleans e Bragança. Em 1973, o senhor Edgar Zomes, como prefeito municipal de Orleans, implantou a FEBAV, que é um gesto naquele momento pequeno, mas que fez a grande diferença, pois tivemos administradores no nosso município que apresentaram uma visão futurista. Tivemos também a presença do padre João Leonir da Alba, que criou o nosso museu, as esculturas, a Academia Orleanense de Letras, e foi o maior consultor do projeto FEBAV desde o seu início. O senhor Agenor de La Justina, presidente da FEBAV por quase ou mais de 20 anos. E o Celso de Oliveira Souza, meu amigo de infância,
com sua persistência nas causas culturais do município de Oiás. Do senhor Adolar Carbone Librelato, com a implantação da nossa Faculdade de Administração de Empresas em 1988. E atualmente, o senhor Valmir Brat, prefeito municipal de Orleans, empossando o primeiro reitor que assume hoje a Universidade Unibaf. Contudo, mais uma vez, temos que lembrar o nome do professor Celso de Oliveira Souza, que fez tudo isso acontecer através de uma visão voltada à cultura, ensino, faculdade e então o nosso centro universitário. Quero também lembrar aos outros prefeitos do nosso município, que contribuíram para que pudéssemos chegar onde estamos. Falando agora com o presidente do Conselho Curador, não podia deixar de lembrar aqui aos nossos também administradores, municipais, estaduais e federais, que todos os anos, ao analisar o balanço da nossa FEBAV, pouco ou quase nada tem se mostrado presente na contribuição financeira desses órgãos citados. Não podemos esquecer que nós, FEBAV e Unibaf, somos a fábrica do maior patrimônio chamado conhecimento. E sem dúvida, através dele, que com certeza vamos fazer uma sociedade mais justa e mais igualitária. É com muita honra e orgulho que venho comunicar nossa mais nova parceira, Campus Cocal do Sul, Instituto Maximiano Gaidzinski, que se deve através das primeiras conversas dos senhores Antônio Tavares e do Celito Anzen Cardoso. E também a vinda do prefeito Jarbas e sua equipe na visita da nossa FEBAV. Tenho certeza que a escolha por Orleans se deve ao encontro de pessoas imensamente comprometidas com essa grande causa. Termino meu discurso dizendo que costumo falar que hoje os produtos são mais ou menos iguais, que mudam são as empresas, e as empresas são pessoas. Por isso, essa grande empresa chamada Unibaf é constituída de pessoas compromissadas com aquilo que considero de mais importante na formação do ser humano, o conhecimento, o saber fazer, e na certeza de que esse é o melhor caminho. Boa noite e obrigado.